Oração poderosa a São Jorge e São Miguel contra inimigos, inveja, feitiços e maldições. Você já sentiu que há algo invisível tentando te derrubar? Olhares carregados de inveja, energias negativas, ataques que ninguém vê, mas que mexem profundamente com a alma. Neste vídeo, a proteção poderosa de São Jorge e São Miguel Arcanjo vai agir diretamente para romper toda essa escuridão que ronda sua vida. Prepare-se para conhecer uma oração capaz de virar o jogo, refletir o mal para quem o envia e trazer a paz que seu espírito merece. Fique até o final e descubra como afastar de vez todo inimigo espiritual. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Ó glorioso São Jorge, corajoso guerreiro do reino celestial, guardião que nunca recua diante da injustiça, e São Miguel Arcanjo, defensor incansável nas batalhas espirituais, príncipe das milícias celestes, venho, neste momento, com toda a sinceridade de meu coração e a lucidez da minha consciência, suplicar pela vossa intercessão diante do trono do Altíssimo, pedindo que olhem por mim e ajam com rigor sobre tudo aquilo que se ergue contra mim com malícia, inveja, falsidade ou rancor. Sabeis o quanto há olhos que me observam sem pureza, mentes que tramam no silêncio, bocas que sussurram mentiras, mãos que se levantam sem causa justa. Sabeis o que me ronda, o que me quer ver tropeçar, aqueles que, com pensamentos sombrios e intenções ocultas, desejam que tudo ao meu redor seja prejudicado, destruído, manchado. Eles caminham sem sabedoria, afundados em suas próprias tramas, crentes de que podem tocar no que é meu com maldade e sair impunes diante do céu. Mas hoje, com firmeza, peço que tudo isso pare. Que vossa espada, São Jorge, afiada pela verdade e pelo discernimento divino, esteja sempre diante de mim, afastando os dardos invisíveis que são lançados na calada, nas ausências, nas esquinas da vida, nos pensamentos mesquinhos. Que a lança de Miguel, reluzente com a justiça que emana do trono de Deus, seja a linha que separa o que me pertence daquilo que os olhos cobiçosos desejam tomar ou destruir. Que toda seta mental, toda vibração de queda, toda intenção lançada na sombra se perca antes de chegar a mim, se volte ao ponto de origem, e ali permaneça, para que aquele que a projetou compreenda que o caminho da maldade é um atalho que termina em ruína. Que o céu permita que esses inimigos vejam, com clareza, que o mal praticado retorna. Que sintam o peso das próprias intenções, e diante disso, reconheçam a necessidade de mudança. Que não persistam na ilusão de que ferir, prejudicar, confundir ou arruinar alguém seja uma forma legítima de ascender. Que aprendam, mesmo no sofrimento gerado por suas próprias ações, que quem cultiva veneno não colhe fruto, apenas solidão, perda e desorientação. Peço que nada que venha com falsidade tenha espaço ao meu redor. Que nenhuma palavra torpe encontre eco em minha presença. Que nenhuma energia de ruína encontre brecha para se instalar. Que o que é meu por justiça permaneça intocado, guardado, protegido. Que tudo que foi enviado com a intenção de prejudicar, seja por inveja, competição, ressentimento ou qualquer outra raiz obscura, volte imediatamente ao ponto de partida, para que aquele que tanto deseja o mal compreenda que o bem é o único caminho verdadeiro diante de Deus. Não peço vingança, mas que se cumpra o aprendizado necessário. Que os olhos dos que tramam contra mim se abram, não por minha causa, mas para que não caminhem ainda mais no erro. Que percebam o quanto a vida se fecha quando o coração é dominado por sentimentos distorcidos. Que aprendam, por experiência, que tudo que se deseja contra o outro com maldade, retorna com peso dobrado, pois a justiça divina não falha, nem silencia, nem dorme. São Jorge, guerreiro incansável, que caminha entre os perigos e nunca perde o equilíbrio, fortalece minha presença diante dos que me desejam o pior. São Miguel, comandante dos exércitos celestiais, vigia minha retaguarda, cobre meu nome, meu trabalho, meus passos. Que nenhuma trama seja bem-sucedida, que nenhuma tentativa de queda encontre sustentação, que toda falsidade seja revelada antes de tocar minha paz. Que os que se opõem a mim sem razão alguma passem a se debater apenas com suas próprias intenções,
até que percebam que o único mal que realmente os ameaça é aquele que eles mesmos cultivam. Que o retorno das energias lançadas contra mim sirva de alerta para que revejam as escolhas que vêm fazendo, os caminhos por onde andam, os sentimentos que alimentam. Que minha paz não seja mais invadida por pensamentos alheios voltados ao caos. Que meu nome, citado indevidamente, seja imediatamente retirado das bocas caluniadoras pelos próprios efeitos espirituais das mentiras ditas. Que meus planos não sejam tocados pelas mãos daqueles que se escondem sob aparências, desejando ver ruir o que mal compreenderam. Que meus bens, conquistas e oportunidades fiquem sob guarda constante do céu, para que não sejam contaminados pelo olhar malicioso de quem não suporta o bem-estar alheio. E que, mesmo sem minha presença, as tentações lançadas por meus opositores se esvaziem por completo, sem jamais encontrarem acesso. Que se confundam nos próprios passos, que percam o rumo enquanto o mal for seu único objetivo. Que não encontrem paz enquanto não se afastarem daquilo que os corrompe por dentro. Que a consciência deles os acuse até que compreendam que se afastaram completamente do que é justo. Peço apenas que me seja permitido viver em paz, caminhar com tranquilidade, seguir construindo minha vida sem os obstáculos criados por mãos e mentes que jamais desejaram o bem. Que os laços invisíveis tentados para me prender sejam rompidos. Que os caminhos fechados por intenções nocivas se abram novamente. Que as portas fechadas por inveja sejam substituídas por janelas que o céu mesmo abre, inalcançáveis para quem quer destruir. São Jorge, São Miguel, permaneçam ao meu lado, atentos, firmes, vigilantes. Que minha vida, meu nome, minhas vitórias e escolhas fiquem blindadas contra qualquer influência negativa, contra toda praga, contra qualquer palavra mal intencionada, contra qualquer feitiçaria, contra qualquer olhar que deseje minha queda. Que tudo que venha com origem impura seja revertido antes de tocar em mim, e que a consequência do que foi planejado contra mim alcance diretamente quem ousou desejar o mal. E que, ao serem alcançados por esse retorno inevitável, compreendam, por fim, que o único caminho que conduz à luz é aquele que respeita, que constrói, que deseja o bem para todos. Que entendam que o mal jamais sustenta ninguém, que a inveja não gera realização, e que ferir alguém é sempre um convite à própria ruína. São Jorge, defensor incansável diante das trevas deste mundo, e São Miguel, comandante supremo dos exércitos celestes, eu me volto ao céu por meio de vossa presença firme, confiante de que ambos são capazes de agir nas esferas que os olhos não alcançam e nas realidades que se escondem sob véus invisíveis. Clamo neste instante não por glórias, nem por reconhecimentos, mas por libertação plena de tudo aquilo que se ergue contra mim por caminhos escusos, obscuros e ocultos. Sabeis muito bem quem caminha ao meu redor tentando abrir portas que jamais deveriam ser tocadas. Sabem do que muitos são capazes, ainda que os lábios mintam, ainda que os sorrisos escondam suas reais intenções. Não venho aqui com medo, venho com discernimento. Peço que intervenham com precisão sobre tudo o que foi projetado, lançado, encomendado ou desejado com intenção de me ver afundado em dor, ruína, escuridão, perda ou confusão. Que toda bruxaria, toda espécie de feitiço, qualquer magia conduzida em sombras, com palavras torpes ou com artefatos deturpados, seja agora paralisada antes que consiga tocar qualquer área da minha vida. Que os rituais que tentaram manipular caminhos, sentimentos, saúde, trabalho, decisões ou pensamentos fiquem completamente sem efeito. Que nenhuma corrente construída em silêncio consiga se manter. Que tudo aquilo que nasceu da inveja, do ciúme, do rancor, da obsessão, da crueldade ou do simples desejo de prejudicar, agora perca toda sustentação espiritual e material. Que o espaço em que piso esteja selado pela autoridade que vem do Altíssimo, que o ambiente onde descanso, onde trabalho, onde existo, seja inacessível a qualquer tipo de influência arcana mal intencionada. Que os objetos usados em tentativas de encantamento se tornem inúteis. Que o nome que carregaram até altares profanos não tenha mais nenhum efeito sobre mim. Que todas as palavras lançadas nas noites, nos cantos, nas intenções silenciosas, agora se percam,
sem nunca mais encontrar caminho de volta ou de ida. Que tudo aquilo que foi amarrado, travado ou direcionado contra minha paz seja estancado completamente. Peço que os olhos espirituais de São Jorge estejam atentos às intenções ocultas de quem deseja minha derrota. Que nenhuma energia de manipulação se mantenha diante da espada flamejante de São Miguel, pois sei que não há encantamento que resista à verdade, e não há invocação perversa que perdure diante do poder de Deus. Que todos os que tentam usar caminhos distorcidos para controlar, afetar ou destruir aquilo que venho construindo se vejam rodeados pelas consequências de seus próprios atos. Que sintam em si mesmos tudo aquilo que desejaram me causar, não por minha causa, mas para que aprendam que jamais deveriam ter provocado. Que a presença dos santos guerreiros corte os laços lançados por encantamentos, queima os rastros deixados por oferendas feitas com más intenções, cale os nomes falsamente invocados em tentativas de manipulação espiritual. Que as palavras ditas diante de velas, bonecos, amuletos ou qualquer instrumento usado com o objetivo de alterar minha realidade não tenham mais qualquer ligação comigo. Que eu seja visto pelo céu com clareza, e que seja protegido integralmente, sem brechas, sem rachaduras, sem nenhuma conexão com aquilo que me deseja desestabilizar. Que todos os caminhos tortos usados por quem recorreu a esses meios se tornem becos sem saída, que os portais invocados se fechem definitivamente, e que nenhum espírito invocado para me tocar consiga sequer se aproximar. Que todos os pactos feitos em meu nome, todas as promessas declaradas contra minha felicidade, todas as alianças com entidades obscuras feitas com intenção de interferir em minha realidade sejam anuladas pela justiça do céu. Que minha alma permaneça limpa, sem vínculos com o que não provém da luz divina. Que tudo aquilo que meus olhos não viram, mas que foi praticado contra mim, seja completamente neutralizado agora. Que qualquer dor que tenha me alcançado, vinda de práticas espirituais distorcidas, seja interrompida. Que minha mente se liberte de qualquer sugestão mental enviada com malícia. Que meus caminhos não carreguem mais vestígios das armadilhas lançadas por quem não conhece a retidão. Que todos os obstáculos criados por meios espirituais corrompidos sejam retirados do meu trajeto, para que eu caminhe sem peso, sem interferência, sem amarras. Não carrego ódio, mas também não aceito passivamente o que se levanta contra mim sem justiça. Peço que os responsáveis por qualquer tipo de bruxaria contra mim se vejam confrontados pelas próprias obras. Que aprendam que tudo que parte da escuridão não volta em glória, mas em dor. Que compreendam que o mal, mesmo quando praticado com aparência de intenção boa, sempre corrói e nunca edifica. Que o retorno do que lançaram os faça parar, repensar e recuar. Que não voltem a buscar o oculto para interferir na vida de ninguém, pois aquilo que é construído sobre as trevas jamais se sustenta. Que o tempo, diante de Deus, reponha tudo que me foi tirado ou travado por práticas espirituais distorcidas. Que os danos sejam reparados, que a ordem se restabeleça, que a luz volte a circular em plenitude por cada aspecto da minha vida. Que a paz retorne a ocupar o espaço onde, por algum instante, foi semeada a confusão. Que o equilíbrio reine onde houve desequilíbrio. Que as decisões que foram influenciadas por energias enviadas contra mim percam seus efeitos e se refaçam com sabedoria divina. São Jorge e São Miguel, intercedam por mim diante de Deus para que nenhuma energia de bruxaria, magia, feitiço ou qualquer forma de encantamento profano encontre solo fértil em mim. Que minha proteção seja constante, impenetrável e verdadeira. Que todos os acessos sejam fechados e guardados, e que tudo que foi feito contra mim caia por terra sem jamais se reerguer. Que quem tentou me alcançar pelo mal, desista, pois nada encontrará além do retorno do que escolheu enviar. E que, a partir de agora, tudo ao meu redor vibre apenas na direção do que é justo, do que é claro, do que vem de Deus. Que minha mente esteja sempre lúcida para perceber o que se oculta, para manter distância do que contamina, para identificar os disfarces. Que meus passos estejam sempre orientados pela luz que vem do alto. Que a paz seja duradoura, não como ilusão, mas como certeza de que o mal que foi lançado, simplesmente, não terá mais poder algum sobre mim. São Jorge,
invencível guerreiro da luz, e São Miguel Arcanjo, comandante supremo das legiões celestes, venho com clareza e verdade nesta oração, buscando auxílio diante do trono de Deus para que a inveja que se volta contra mim, os olhares carregados de maldade e os pensamentos direcionados para minha derrota não tenham mais nenhum acesso ao meu caminho. A quem me observe não com neutralidade, mas com sede de destruição, carregando no olhar uma carga pesada, desejando minha ruína com pensamentos silenciosos e persistentes, como se não bastasse sua própria vida para cuidar. São olhos que se voltam não por admiração, mas por desejo de me ver caído, de me ver sem rumo, de me ver apagado. São pensamentos que projetam aquilo que o coração não suporta ver: meu equilíbrio, minha permanência, minhas escolhas, minhas conquistas, meu nome. Peço que tudo aquilo que é direcionado a mim sem respeito, sem paz, sem verdade, seja imediatamente desfeito diante da presença de Deus. Que cada olhar carregado de má intenção, cada pensamento moldado por rancor, cada sentimento que parte do meu pior inimigo seja interceptado pelo céu antes de tocar qualquer parte da minha existência. Que nada que venha de corações amargurados, de mentes confusas, de línguas envenenadas, consiga ultrapassar a linha que os santos guerreiros traçaram ao meu redor. Que tudo aquilo que foi visto com inveja seja imediatamente selado pela proteção divina, para que jamais se transforme em queda, em perda, em confusão. Que aqueles que olham para mim desejando o pior, sintam de volta em seus próprios caminhos o mesmo peso que tentam lançar. Que enfrentem aquilo que cultivaram, não por punição, mas para entenderem que a maldade projetada sempre retorna. Que ao verem seus próprios passos se embaralharem, reconheçam a origem dos sentimentos que carregam e compreendam que não se alcança nada olhando para os outros com rancor. Que aprendam, através da própria dor, que ninguém progride tentando puxar o outro para trás, e que desejar ruína alheia é um convite aberto à própria destruição. São Jorge, que caminha sempre com os olhos voltados ao bem, intercede para que cada olhar invejoso que me atinge seja refletido como um espelho, e que aquele que o lançou sinta o desconforto de sua própria energia. São Miguel, cujas asas cobrem os justos com zelo e decisão, protege-me daqueles que não suportam o bem que carrego. Que os olhos pesados que se dirigem a mim percam a direção, que os pensamentos maldosos se embaraçem nas ideias de quem os produz, que o mal seja desfeito pela pureza de quem o combate com fé. Peço que nenhuma inveja se estabeleça. Que os olhares silenciosos que acompanham minha caminhada apenas para desejar minha queda encontrem no próprio reflexo aquilo que estavam tentando gerar. Que sintam o vazio de tentar viver pela comparação, e a miséria que se alimenta da destruição do outro. Que nada do que foi visto com cobiça se torne dano na minha vida. Que tudo que foi olhado com desejo impuro não se materialize em atraso, falha ou tristeza. Que meu nome, citado em segredos, pensado com malícia, julgado com injustiça, fique agora guardado, sem ressonância para aqueles que não me querem bem. Que aqueles que olham para mim esperando o pior, fiquem cegos espiritualmente diante da luz que me acompanha. Que não consigam mais encontrar brechas por onde lançar suas energias negativas. Que os muros que o céu constrói entre mim e esses olhares sejam altos, firmes e impenetráveis. Peço que os olhos grandes, cobiçosos, carregados de inveja, que se voltam contra mim com desejos ocultos de ver minha vida desandar, comecem a encarar a própria realidade. Que sintam na pele o gosto amargo da comparação injusta, que se vejam consumidos pelos próprios desejos, que descubram, por si mesmos, que se alimentar da ruína alheia apenas aumenta o vazio que carregam. Que a vida deles os confronte até que entendam que se olhar para o outro com desprezo não é caminho, e desejar a queda de alguém é também descer consigo mesmo. Que nada que parta dessas pessoas se transforme em dano em minha vida. Que todos os olhos mal intencionados encontrem diante de mim a barreira da luz divina. Que toda palavra não dita, mas pensada contra mim, seja bloqueada. Que toda tentativa de fazer com que minha caminhada seja atravessada por atrasos, perdas ou tropeços, seja apagada no instante em que nasce. Que tudo aquilo que foi observado com desprezo, por alguém que deseja o que é meu, não seja mais canal de desequilíbrio, nem de doença, nem de ruína.
São Jorge, São Miguel, fiquem à frente, ao lado, atrás, acima e abaixo de mim. Que os olhos invejosos que tentam me encontrar não consigam mais me localizar. Que eu seja, diante do céu, invisível para toda malícia, inalcançável para toda inveja, e inacessível para quem me deseja o pior. Que minha presença não atraia mais quem quer me sugar, me observar em silêncio, me ver cair. Que a energia de quem me olha querendo minha derrota seja pesada demais para se sustentar. Que essas pessoas se afastem, se confundam, se percam de mim, até que aprendam o valor do próprio caminho. E que, quando se virem enfrentando o que tanto desejavam a mim, compreendam que tudo retorna. Que não se constrói vida tentando apagar a de outro. Que não se conquista nada desejando a derrota alheia. Que ao sentirem na própria pele os efeitos do mal que tentaram direcionar a mim, reconheçam a gravidade do que fizeram. Que aprendam, mesmo que pela dor, que não se deve projetar no outro o que se esconde mal resolvido dentro de si. Peço por minha paz, por minha lucidez, por minha clareza. Que meus pensamentos sigam livres desses ataques. Que meu caminho não seja mais interrompido por olhos que carregam veneno em silêncio. Que minha vida continue, sem ser desestabilizada por inveja alguma. Que o olhar de Deus esteja sempre sobre mim, como escudo que nenhum mal consegue atravessar. Que eu siga protegido, pleno, equilibrado, sabendo que quem tenta derrubar o outro com os olhos, cava o próprio vazio com as próprias mãos. São Jorge, guerreiro do Altíssimo, homem de coragem incansável diante das trevas, e São Miguel Arcanjo, defensor do céu, protetor dos justos, neste momento em que as batalhas não são vistas com os olhos da carne, mas sentidas no íntimo da alma, clamo por vossa presença ativa em minha vida. Que as espadas celestiais estejam erguidas ao meu redor, prontas para agir contra tudo aquilo que deseja me atingir no silêncio, no oculto, no espiritual. Meu pior inimigo não descansa, seu olhar é fixo, seus pensamentos não cessam, suas intenções escuras vagam por caminhos invisíveis, buscando formas de me desestabilizar, de me atacar onde ninguém mais vê. Nada é dito com palavras, mas muito se articula no campo onde a maldade se organiza em segredo. Que a vossa presença seja imediata, sem hesitação, diante da malícia que me ronda, da falsidade que se arrasta perto de mim como serpente disfarçada. Que tudo que esse inimigo tenta movimentar no plano espiritual se perca no vazio, antes mesmo de alcançar qualquer parte de minha vida. Que os instrumentos utilizados, sejam eles mentais, emocionais ou ritualísticos, sejam barrados por completo. Que cada pensamento dele, carregado de desejo de queda, perda ou ruína, encontre um muro intransponível levantado pelas mãos celestes. Que nenhuma brecha exista para que seus projetos se realizem. Que toda vibração maligna que ele tenta projetar contra mim, seja ela antiga ou recente, ativa ou adormecida, perca qualquer conexão com a minha realidade. Que não consiga mais manipular, influenciar ou desestabilizar nenhuma das áreas que venho construindo com responsabilidade, fé e equilíbrio. Peço que a blindagem espiritual ao meu redor seja completa. Que os campos onde ele tenta agir sejam agora selados pela presença divina, por meio da atuação poderosa de São Jorge e São Miguel. Que nenhum pensamento vindo dele, por mais sutil que seja, consiga ultrapassar a proteção que me cobre. Que o nome que carrego não seja mais atingido pelos ataques feitos nas sombras. Que a energia densa que esse inimigo alimenta contra mim seja enfrentada com a luz que desce diretamente do trono de Deus. Que a intenção que ele projeta, ao buscar me afetar, seja desfeita antes mesmo de se materializar em qualquer pequena dificuldade. Que minha mente esteja firme, sem ser tocada por sugestões distorcidas. Que meu corpo esteja blindado, sem abrir espaço para doenças ou fragilidades causadas por ataques sutis. Que meu espírito siga em paz, mesmo quando tentarem alcançar o contrário. Que minhas noites não sejam mais perturbadas, que meus sonhos não carreguem mensagens plantadas por ele, que minha energia não seja mais sugada, nem confusa, nem distraída pelas presenças que ele busca manipular. Que meu sono seja restaurador,
livre de visitas indesejadas, livre de pactos involuntários, livre de interferências astrais lançadas por mentes que agem nas sombras. Que o que esse inimigo deseja com tanto afinco se quebre diante da autoridade divina. Que toda amarra criada com palavras, com pensamentos, com objetos ou com qualquer ritual, se desfaça completamente. Que a escuridão que ele convoca para tentar me atingir encontre o vazio. Que os caminhos por onde ele tenta agir se fechem com urgência. Que sua presença seja neutralizada em todas as tentativas de me alcançar. Que mesmo quando ele tentar se aproximar com aparência de neutralidade, a verdade o denuncie. Que meus olhos espirituais estejam atentos, e que o discernimento dado pelo céu seja suficiente para manter distância, mesmo sem provas visíveis. São Jorge, guerreiro que não recua, São Miguel, anjo que não negocia com o mal, estejam em cada ponto do meu caminho, atentos a qualquer sinal. Que meu pior inimigo, que já não teme as consequências do que faz, se veja rodeado por suas próprias escolhas. Que se perca naquilo que ele mesmo preparou, que sinta os reflexos da energia que tenta jogar contra mim, que encare o que está semeando com tanto empenho. Que ele não encontre mais sucesso no que faz. Que seus rituais se quebrem. Que suas palavras silenciosas se percam. Que seus pactos se encerrem. Que seus desejos não se cumpram. Que sua influência desapareça. Peço proteção para o que é meu, para o que conquistei, para os planos que estão em curso, para os caminhos que trilho com fé, para os espaços onde permaneço, para o que me cerca, mesmo que esteja em silêncio. Que os olhos desse inimigo não me alcancem mais. Que a escuridão que o alimenta seja enfrentada pela luz divina. Que ele entenda, ainda que através do retorno do mal que pratica, que não se constrói nada alimentando o ódio. Que o aprendizado chegue, e que a justiça de Deus atue com precisão, mostrando que nenhum ataque passa despercebido no mundo espiritual. Que meu nome, minha imagem, minha energia, minhas intenções, meus bens, meus pensamentos e meu ambiente fiquem agora selados pela verdade de Deus. Que nada de origem maligna tenha espaço na minha vida. Que nenhum espírito invocado por esse inimigo consiga se aproximar. Que tudo aquilo que ele tenta mover espiritualmente fique preso em seu próprio campo, como um reflexo do que ele precisa enfrentar. Que minha vida seja limpa de todo o rastro deixado por ele. Que nenhum resquício do que foi feito permaneça. São Jorge, guerreiro que enfrenta dragões invisíveis. São Miguel, que venceu a antiga serpente e a lançou para longe. Façam o mesmo com tudo que esse inimigo vem tentando manter ao meu redor. Que o veneno da inveja seja estancado. Que a lama do ódio seja seca. Que a tentativa de controlar meu destino seja anulada. Que meu caminho siga com liberdade, com clareza, com paz. E que mesmo que meu pior inimigo insista, não encontre mais abertura. Que seja confrontado pelas próprias criações. Que o medo que ele tentou plantar em mim retorne a ele em forma de verdade. Que sua obsessão seja interrompida. Que sua presença perca sentido. Que sua energia seja travada. Que a atuação espiritual que ele vem tentando contra mim chegue ao fim de uma vez por todas. Não desejo vingança. Desejo apenas paz. Que minha vida não seja mais tocada por energias pesadas. Que meu espaço não seja mais violado espiritualmente. Que minha fé continue intacta, inabalável, firme diante do que não se vê. Que minha proteção seja completa, por cima e por baixo, à direita e à esquerda, diante e atrás. Que nenhuma porta que esse inimigo tenta abrir para me destruir permaneça aberta. Que se fechem todas agora, para sempre. E que, acima de tudo, a justiça de Deus prevaleça. Que nada que é contrário à vontade divina consiga me alcançar. Que minha verdade siga limpa, enquanto a mentira desse inimigo se desfaz. Que minha alma siga em paz, enquanto a dele, se não houver mudança, encare a própria escuridão. Que o bem prevaleça. Que a proteção celestial permaneça comigo. Que nenhuma guerra invisível me arraste, nem me toque, nem me desvie. Que eu siga firme,
guardado, protegido, silencioso e em paz, enquanto o mal que me foi enviado volta de onde veio, sem jamais encontrar morada em mim. Em nome de Jesus Cristo, nosso Salvador e Redentor, que assim seja, hoje e sempre. Amém.